compete? Compete. Boa noite. Estamos aqui pelo SESC, estamos nesse espaço lindo, maravilhoso do SESC Pompeia, o SESC Fábrica, esse lugar, esse espaço tão querido de todos nós, transmitindo direto para vocês que estão chegando agora no Instagram e no YouTube. E eu gostaria de dar uma informação aqui. Há 26 anos, o SESC criou o programa Mesa Brasil, para atuar no combate à fome e ao desperdício de alimentos. Estamos no pior momento da pandemia, com milhares de pessoas passando fome, e mais do que nunca, o Mesa Brasil precisa da sua ajuda. Qualquer pessoa pode doar cestas básicas e colaborar para que 120 mil famílias atendidas pelas instituições sociais parceiras possam se alimentar. Para doar, acesse o sescsp.org.br/doemesabrasil. Tá? Vou repetir, sescsp.org.br/doemesabrasil. Ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code na tela aqui. Vamos doar, gente. E vamos aqui à música. A gente mora no agora. Sapato em cada passo, do jeito que eu posso, a fonte do jeito, as coisas que eu cato, puro e descalço, mas nunca tão nosso. É doce o efeito, pular os buracos, tudo que eu faço é merguer os destroços num mundo imperfeito. Mergulho nos fatos, melhor me refaço. É a lei desse troço. Chorar é importante igual sorrir. Avisa que eu voltei sem sair daqui. Chorar é importante igual sorrir. Avisa que eu voltei sem sair daqui. Sabe onde a gente mora? Onde a gente mora? Agora. A gente mora no agora. Sabe onde a gente mora? Onde a gente mora? No agora. A gente mora no agora. Mora no agora. Riscos
sinuoso da minha caneta me conduzirá com destreza, mas também descarrego e algumas falhas de tinta são palavras de cantar. E as canções que vão surgir risco azul no papel como um refúgio, como se fosse calar. Em minha caneta tem toda a saudade que me vem nos dias vazios que eu não posso desenhar. Os caminhos de nós dois. Tem toda a saudade que me vem nos dias vazios que eu não posso desenhar. Os caminhos de nós dois. Rasura que eu chamo de lá. Não te encontro nessa página apagada. Simplesmente inútil controlar o que dentro do meu peito transborda. Azura que eu chamo de lá. Não te encontro nessa página apagada. Simplesmente inútil. Legal, gente? Que delícia estar aqui com vocês. Vamos cantar um pouquinho em casa? Arrasta o tapete e vai na janela e vamos cantar juntos. Até ficar cansado de ver os meus olhos no espelho. Chorei por ter espetalado as flores que estão no canteiro. Os punhos, pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado e embaixo do meu travesseiro. Há flores por todos os lados. Em tudo que eu vejo, a dor vai curar essas lástimas. O soro tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte. A dor vai fechar esses corpos.
meus olhos no espelho. Chorei por ter espetalado as flores que estão no canteiro. Os punhos, pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado embaixo do meu travesseiro. Há flores por todos os lados. Delícia, é muito gostoso estar aqui ao vivo com vocês, muito mais gostoso seria ter todos vocês aqui com a gente, é lógico, para a gente poder cantar junto, e a gente não tem outra coisa a fazer a não ser se vacinar, então quando chegar a sua hora, vacine-se e depois volte para a segunda dose, se for necessário, para que a gente possa estar juntos novamente. Aqui na bateria, Michele Abu. A gente aplaude daqui mesmo. No baixo, Otávio Carvalho. Na guitarra, Michele Cordeiro. E a galera aqui junto comigo, essa super banda. E nós abrimos esse show, essa live, né, com a canção que abre o disco e que dá título para o disco, A Gente Mora no Agora. A Lei Desse Troço, parceria minha com o Emicida. Depois fizemos Risco Azul, que é uma parceria com a cantora Cel e com o Pupilo, produtor desse disco, A Gente Mora no Agora. A próxima canção é um presente que me foi dado pelo meu parceiro, meu colega de sempre, desde escola e de banda e de vida, Nando Reis. Olha, ainda estou aqui, perto, nunca te esqueci. Forte, com a cabeça no lugar, livre, livre para amar. Sofro como qualquer um, rio quando estou feliz. Homem de uma mulher, como você quer. Nas ondas do mar, nas pedras do rio, nos raios de sol, nas noites de frio, no céu, no horizonte, no inverno, no verão, nas estrelas que formam uma constelação.
eu fiquei aqui. Perto está você em mim, forte pra continuar. Qualquer um, rio porque sou feliz. Homem dessa mulher, vivo como você quer. Um beijo da moça no alto e no chão. Presente que o Nando compôs especialmente para esse disco e com muita alegria foi trilha de novela, e é tão gostoso quando isso acontece. Mais gostoso é quando a gente está na novela também. E, bom, enfim, vamos cantar? Vamos quebrar tudo agora. Você tem sede de quê? Você tem fome de quê? A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, quer saída para qualquer parte. A gente quer bebida, diversão, balé. A gente não quer só comida, quer a vida como a vida quer. Bebida é água, comida é passo. Você tem sede de quê? Você tem fome de quê? A gente não quer só comer, a gente quer comer e quer fazer amor. A gente não quer só comer, a gente quer prazer pra aliviar a dor. A gente não quer só dinheiro, quer dinheiro e felicidade. A gente não quer só dinheiro, quer inteiro e não pela metade. We'll be right back.
diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte. A gente não quer só comida, quer bebida, diversão, balé. A gente não quer só comida, a gente quer a vida como a vida quer. A gente não quer só comer, quer comer e quer fazer amor. A gente não quer só comer, a gente quer prazer pra aliviar a dor. A gente não quer só dinheiro, quer dinheiro e felicidade. A gente não quer só... Quer inteiro e não permaneça. Desejo, necessidade, vontade. A próxima canção é parceria também do mesmo disco, né? A gente mora no agora, que a gente está mostrando aqui hoje para vocês, com o Russo Passapulso. Essa canção, essa parceria, e é uma gíria lá da Bahia, né, Michele? Vigia aí, que significa o que mesmo? Vigia aí, olha aí pra mim, olha aí, fica de olho aí, vigia aí. Abre o olho, né? É, vigia aí que esse cara aí é meio estranho. É, o sapo cururu que tem na música, que tá sempre na espreita. Segundo o Russo, a gente tem que ficar de olho nele. Bora! Gente, eu vou te pedir um favor. Quando abrir a boca, fala mais amor pra gente. Olha, eu tenho a lhe dizer, não vou dar meias palavras, nem meia volta ou meia boca. Vida longa é vida louca. Vigia, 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 não deixa ele te engambelar. Vigia, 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 não deixa ele te engambelar. Vigia, vigia ele, vigia, não deixa ele te engambelar. Vigia, vigia ele, vigia. Falou demais o tempo, só que tururu, tocaia de urubu. Falou demais o sábado, toca tururu, tocaia de urubu. Ah, eu vou te pedir um favor, quando abrir a boca, fala mais amor pra gente. Eu vou te pedir um favor. Quando abrir a boca, fala mais amor pra gente. Olha o que eu tenho a lhe dizer, não vou usar meias palavras, nem meia volta ou meia boca. Vida longa é vida louca. Vigia, vigia ele, vigia, não deixa ele te engambelar. Vigia, vigia ele, vigia, não deixa ele te engambelar. Vigia, vigia ele, vigia, não deixa ele te engambelar. Daqui a pouco a gente vai conversar com vocês que estão acompanhando a live. A gente vai ter um chat. Delícia, hein? Que eu quero ouvir vocês. Quero saber como é que vocês estão curtindo aí.
próxima canção. Chama-se Eu Vou. Vamos de novo, que eu vou. Peraí, só que lembrar como é que era mesmo. Ah, já sei. Não vou mais aturar baixo astral na minha vida. Não vou mais carregar o peso e a dor. Daquelas tantas coisas lindas que eu anseio. Quero andar ao lado de quem, assim como eu, enxerga o copo meio cheio. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Eu vim pro mundo pra viver. Como vocês estão percebendo, esse disco, A Gente Mora No Agora, ele é repleto de parcerias. Às vezes eu sou letrista, meu parceiro faz a música, e às vezes ao contrário. Mas tenho aqui comigo também alguns dos meus ídolos, né? Então tive a alegria de fazer algumas canções, de compor junto com os caras que eu admiro demais. Essa próxima canção é uma parceria com Guilherme Arantes. Chama-se Estou Pronto. Agora o tempo passa por mim, perfume de jasmim damada à noite no ar. Estou amando, estou pronto, estou amando de novo. Acordo de uma noite sem fim, o sol desponta no horizonte, vermelho e lilás. Estou amando, estou pronto, estou amando de novo. Estou vivo, estou pronto, estou amando de novo. O meu destino é ser feliz, começo cada dia ao teu lado te amando mais. Não me esqueço do que eu vivi, do
amor que sobrevive em mim, me mantém vivo, amor que eu recebi. Guardarei no peito até o fim. Estou vivo, estou pronto, estou amando de novo. São coisas que eu só vejo em você. Descubro de onde vem essa confusão, trazendo sinais. Estou vivo, estou pronto, estou amando de novo. Justo medido pedro do mar. O sol se esconde no horizonte. Estou amando em paz. Cada dia ao teu lado te amando mais. Eu não me esqueço do que eu vivi, do amor que sobrevive em mim, me mantém vivo, amor que eu recebi. Guardarei no peito até o fim. Estou vivo, estou pronto, estou amando de novo. São cores que eu só vejo em você. De onde vem esse perfume trazendo sinais? Estou vivo, estou pronto, estou amando de novo. Jasmim damada à noite no ar. O sol se esconde no horizonte. Estou amando em paz. Se constrói com humildade, é bom lembrar. Mano, sabotagem, eu vou seguir sem pilantragem. Vou honrar, provar. Um bom lugar. Se constrói com humildade, é bom lembrar. Mano, sabotagem, eu vou seguir sem pilantragem. Vou honrar, provar. Não sei qual que é, se me vê dão ré. 30 carapex, que classe, bluecast, brex, ódio, arma pesada, inferno em massa. Vem violentando a minha quebrada, basta. Eu registrei, vim cobrar sangue bom. Boa ideia quem tem, não vai tirar ninguém. Vai trabalhar, tentar a sorte, seja forte. Só um destino aqui resolve. Qual é a sabotagem? Só a saudade. Fez a vida por aqui de mente erguida, sem mentira, com malícia, me passou lição de vida. Fez a vida por aqui de mente erguida, sem mentira, com malícia, me passou lição de vida. Um bom lugar, se constrói com humildade, é bom lembrar. Mano, sabotagem, eu vou seguir sem pilantragem. Vou honrar, provar. Tem que insistir sim, humilde só assim pra progredir enfim. Quero juntar assim com os manos e protestar o preconceito daquele jeito. Sei que vou cantar pras minhas manos, eu me emociono, me levantando como deve ser. Lá vem polícia, sai da pista, hasta la vista, baby. Sony Ciclone, lisuagem resistente, Brooklyn Sul, canão, sobrevivente. Sony Ciclone, lisuagem resistente, Brooklyn Sul, canão, um bom lugar. É bom lembrar. Um bom lugar, se constrói com humildade, é bom lembrar. Mano, sabotagem, eu vou seguir sem pilantragem. Vou honrar, provar. Um bom lugar. É bom lembrar, sabotagem. Você apareceu do nada.
você mexeu demais comigo. Não quero ser só mais um amigo. Você nunca me viu sozinho. E você nunca me ouviu chorar. Não dá pra imaginar quanto é cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. É cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Às vezes fico assim, pensando, essa distância é tão ruim, porque você não vem pra mim. Eu já fiquei tão mal sozinho. Eu já tentei, eu quis chamar. Não dá pra imaginar quanto é cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. É cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Já fiquei tão mal sozinho. Eu já tentei. E aí, gente? Tá bacana? Cantamos juntos? Vamos conversar um pouco? Oi, Paulo. Oi. Chegou o momento da interação. Vamos com o chat. Vamos. O Marcel Verrumo pergunta qual a sensação de voltar a tocar no Sesc Pompeia depois de tanto tempo, um dos locais onde você começou. Marcel, você tem toda a razão. É uma emoção muito grande. Eu já estive aqui, eu morava aqui perto, né, e cresci por aqui, no bairro. Aqui nós estamos na Pompeia, o berço do rock and roll nacional, do rock em São Paulo, onde começaram os Mutantes, o Tutti Frutti, o Made in Brasil, tantas bandas importantes que fizeram história. E esse espaço, então, foi o espaço natural para a gente começar os primeiros passos e as primeiras bandas. Eu já toquei aqui com a banda performática do Aguilar, nesse espaço mesmo, uma performance enlouquecida, ensandecida, maravilhosa, como era de costume na banda do Aguilar. Já estive aqui com a grande orquestra, o Sossega Leão, do outro lado da rua aqui, dessa ruazinha aqui, interna aqui do Sesc Pompeia, que fica a comedoria, né? E no teatro nós fizemos com os Titãs o primeiríssimo show da banda, né, há 39 anos atrás. Então tem muita história nesse espaço e eu estou realmente muito emocionado de estar aqui podendo rever e transmitir, enfim, daqui
com essa energia boa. A Márcia Marques gostaria que você comentasse sobre duas músicas de um CD solo que ela adora: A Paz é Inútil para Nós e Ele Vai Se Vender. Sim, são duas canções do meu primeiríssimo disco individual, de 1994, né? E a Paz é Inútil para Nós é uma... É uma canção super suave, ela tem uma certa ironia, porque ela coloca que a paz é algo que a gente não consegue alcançar, né? Mas, ao mesmo tempo, ela deseja eu desejo que você fique em paz, né? Que a paz esteja com você. É o desejo, né, dessa música, né? Então, e, ao mesmo tempo, ela pinta um quadro. É uma música que eu gosto bastante. Ela é muito suave, mas ela trata da grande tensão da vida moderna, das cidades, enfim, da vida que a gente tem, né? E Ele Vai Se Vender é uma canção bem divertida, que também tem uma certa ironia, né? Que o pai de família, vamos dizer assim, porque eu coloquei as crianças, minha filha e meus sobrinhos, para cantar nessa faixa. Vale a pena você procurar por essa faixa para ouvir, né? E é muito divertida. A Adriana Caldeira quer saber se você tem material pronto para algum trabalho novo. Adriana, né? Adriana Caldeira. Adriana, você acertou em cheio. Eu passei esses momentos agora, que todos nós passamos na pandemia, e foi um momento de muita introspecção, né? E então eu comecei um repertório, uma série de canções trabalhando individualmente, né, no distanciamento, longe das pessoas e tal. Isso foi foi muito bacana, assim, gerou uma série de canções, e a gente vai preparar, então, um novo disco de músicas inéditas, todo de canções inéditas, para o ano que vem. Eu ainda não tenho a data, ainda não posso dar detalhes para adiantar as coisas, para não correr o risco de dizer alguma coisa que depois pode não acontecer. Mas o que vai acontecer, com certeza, é que vai ter esse disco novo para vocês, só com canções inéditas. E agora, para finalizar a interação, o Daniel Alves Azevedo comenta, não é uma pergunta, é só um comentário: banda maravilhosa, Paulo sempre brilha muito. Ô, Daniel, obrigado. Nós agradecemos, e eu agradeço aqui em nome deles. Realmente, essa é uma banda fantástica. A gente estava louco para se reencontrar, para poder voltar a tocar juntos. A gente está esse ano e meio distantes, né? Distante do palco, distante de vocês, do público, e distante uns dos outros, a gente poder ter essa troca que vocês estão sentindo aqui, essa vibração das canções, né? Não tem prazer maior do que esse. Vamos em frente. Desculpa, vou mudar uma canção de lugar, tá? Vou pular uma música. E essa daqui não é Provas de Amor, é Porque Eu Sei Que É Amor. E eu vou até dar uma explicaçãozinha enquanto isso, porque Provas de Amor, eu estava pedindo Provas de Amor, e nessa canção, Porque Eu Sei Que É Amor, já não peço mais provas. Então, vou cantar para vocês direto Porque Eu Sei Que É Amor, composição minha e de Sérgio Brito. Porque eu sei que é amor. Sei que eu não peço nenhuma prova. Porque eu sei que é amor. Eu não peço nada em troca. Mesmo que você não esteja aqui, o amor está aqui agora. Mesmo que você tenha que partir, o amor não há de ir embora. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar, e eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar, e eu peço somente o que
eu puder dar, porque eu sei que é amor. Sei que é amor, porque eu sei que é amor. Sei que cada palavra importa, porque eu sei que é amor. Sei que só há uma resposta, mesmo sem porquê, eu te trago aqui. O amor está aqui comigo, mesmo sem porquê, eu te levo assim. O amor está em mim, mas vivo. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. E eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. E eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. E eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei pra sempre, enquanto durar. E eu peço somente o que eu puder dar. Porque eu sei que é amor. Sei que é amor. É amor. Muito bom. Quero chamar a turma de volta. Que a gente está matando saudade de tocar junto. Isso que acontece com a gente acontece sempre com qualquer casal. Isso ataca de repente, não respeita a cor, credo ou classe social. Isso Vai dizer, não vai dizer, eu não avisei você.
delícia. A próxima canção, quero contar brevemente para vocês, é uma parceria com o Tremendão, o Gigante Gentil, Erasmo Carlos. E aí nós combinamos de sentar para conversar, para fazer a canção, de compor juntos, né? E ele falou para mim, me manda um e-mail. Aí eu falei, bom, eu vou ter que mandar esse e-mail, eu tenho que fisgar o meu parceiro, né? Logo de cara, eu tenho que contar alguma coisa, eu tenho que levar para ele uma ideia que ele vai se sentir instigado para a gente fazer essa canção, né? E eu me lembrei, comecei o e-mail desse jeito, Erasmo, eu vi uma notícia que são 50 milhões de raios que caem anualmente no Brasil. É o lugar que mais cai raios no planeta. Ou seja, o Brasil é o país mais elétrico do mundo. Já querendo dar um gancho, né, de roqueiro para roqueiro, enfim. Queria ver se eu já surpreendia ele com uma ideia. E aí eu falei o seguinte, eu me lembrei daquela sua canção, Pega na Mentira... Né? Porque se eu estiver mentindo, que um raio caia na minha cabeça. Se eu seguir esse provérbio, esse dito popular, eu vou chegar à conclusão que o Brasil é o país que mais se mente, né? No mundo. Porque, enfim, é onde mais cai raios. E a partir desse raciocínio torto, o Erasmo disse que ficou surpreso e tal, já pegou o violão e começou a desenvolver a parte musical. E aí, enfim, desenvolveu a letra, usou aquilo que eu tinha enviado para ele, desenvolveu mais e nasceu nossa canção País Elétrico. Vamos lá. Um momentinho só. Raio adolescente no céu, sonhava com um bom desempenho, acendendo sua luz quando caísse. Conforme mamãe raio lhe disse, despegue como um doce gudutão. Despegue como fosse dar na espécie a letra. Peraí, só um segundo. É que se não contar a história do começo, vai descarrilhar tudo. Vambora. Vamos do começo? Adolescente no céu, sonhava com um bom desempenho, acendendo sua luz quando caísse. Conforme mamãe raio lhe disse, despegue um pouco antes do trovão, como se fosse um castigo cor de prata. Mergulhe seus meandros no chão e fulmine uma persona não grata. Raio que parta, o mentiroso, arrogante e vaidoso, sociopata. Rei da mentira, um projeto de bufão, um bosta sem noção, um nefasto cidadão. Todo raio agora tem GPS, da escória do mundo não esquece. O bonzinho do mal vive sorrindo, o malzinho do bem se divertindo, sem pensar no que pode acontecer se um deles estiver mentindo. São milhões de raios azul-anil caindo na cabeça do Brasil. Raio que parta, o mentiroso, arrogante e vaidoso, sociopata, rei da mentira, um projeto de bufão, um bosta sem noção, um nefasto cidadão. Nessa Disneylândia da tempestade, milhões de raios brincam de verdade,
unindo a consciência nacional com a eletricidade tropical. E se tornam joios justiceiros com a mão de obra farta de brasileiros, calcinando mentiras lá no fundo do país mais elétrico do mundo. Um projeto de bufão, um bosta sem noção, um nefasto cidadão, um exemplo tétrico da mentirologia de um país elétrico. Um exemplo tétrico da mentirologia de um país elétrico. Tá aí, País Elétrico, parceria com o tremendão Roberto, o Erasmo Carlos, desculpe. E você vê que o Erasmo, ele descobriu uma nova ciência para explicar esse país, que, como a gente sempre diz, não é para iniciantes, né? Que é a mentirologia. A mentirologia, que deve ser uma espécie de um cruzamento entre o clima, né? E a conversa. Fake news, sei lá. Bom, outro cara fantástico, e a gente gostaria de cantar aqui junto com vocês, e inclusive lembrando que, só para abrir um parênteses, eu vivi esse personagem num curta-metragem muito bacana, que é a Dona Irã Barbosa, e chama-se Dá Licença de Contar. Você encontra no YouTube, aqui no YouTube, você faz uma busca e assiste esse curta-metragem muito bacana do Pedro Serrano. E já que a gente está falando em filmes, e vai a minha dica para vocês, no Amazon Prime, Prime Video da Amazon, Manhãs de Setembro. Manhãs de Setembro, uma série muito especial que vocês vão curtir. A protagonista da série é a Lineker, a cantora, e tem um elenco fabuloso. E eu, com muita alegria, faço parte desse elenco. E eu, enfim, recomendo. Senhor não tá lembrado, dá licença de tombar. Aqui onde agora está esse edifício árduo, era uma casa velha, um palacete abandonado. Foi aqui, seu moço, que o Mato Grosso e o Joca vimos nossa maloca. Mas um dia nós nem pode se lembrar, veio os homens com as ferramentas, o dono mandou derrubar. Peguemos todas as nossas coisas e fomos pro meio da rua apreciar a demolição. Que tristeza que nós sentia, cada tauba que caía doía no coração. Mato Grosso, mas arranjou outro lugar. Só se conformemos quando o Joca falou: Deus dá o frio conforme o cobertor. E hoje nós pega a paia nas gramas do jardim, e pra esquecer nós cantemos assim: saudosa maloca, maloca querida, din-din, onde nós passemos. Saudosa maloca, maloca querida.
te sintonizar. Sozinha numa ilha, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Hey! Não posso mais viver assim ao seu ladinho, por isso colo meu ouvido num radinho. Toca, Raul. A solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só me pegar. A solução é alugar o Brasil. Nós não vamos pagar nada. Nós não vamos pagar nada. É tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, dá lugar. Pros gringos entrar. Que esse imóvel tá pra alugar. Os estrangeiros, eu sei que eles vão gostar. O nosso mingau. Nós não vamos pagar nada. Nós não vamos pagar nada. É tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, dá lugar. Os gringos entrar. Que esse imóvel dá pra solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só me pegar. Solução é alugar o Brasil. Mas não vamos pagar nada. Mas não vamos pagar nada. É tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, dá lugar. Vamos entrar. Que esse imóvel dá pra vamos pagar nada, mas não vamos pagar nada, é tudo free.
rock and roll. Então, é nóis. Quebra tudo aqui na live do Sesc ao vivo. Não vai sobrar pedra sobre pedra. Bom, já que a gente está nessa toada, então eu convoco a vocês. Se vocês gritarem bem alto daí, eu escuto aqui. Será? Vamos lá. Bichos escrotos, venham enfeitar meu
bruxa pintada, coelhinho peludo. Porque aqui na face da terra dos escrotos é que vai ter bichos escrotos. Saiam dos esgotos, bichos escrotos, venham enfeitar. Foi uma delícia, era o que a gente tinha programado para hoje, mas a gente ainda vai fazer a saideira para se despedir de vocês, agradecer ao SESC, agradecer toda a parte técnica aqui reunida, fizeram esse esforço maravilhoso aqui para uma transmissão belíssima, coisa que a gente dava para fazer um DVD e transmitir pela TV. E de tanto capricho, aliás, aproveitando esse espaço incrível aqui do Sesc Pompeia, e vamos cantar a nossa saideira, então, desejando para vocês um fim de pandemia, porque a gente ainda vai sair dessa, e vai sair bem, todos vacinados, e a gente vai voltar a se abraçar, a cantar juntos, e se aglomerar, que é o que é gostoso, né? Mas por enquanto não, por enquanto máscara, álcool gel e o máximo de distanciamento que você conseguir até isso passar. Tamo junto. Vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver.
vida de ilusão. Pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal.